TV Artilheiro. Vai fazendo a inversão, vai recebendo aqui o Natan. Recebe o Natan, linha de fundo, cruzamento. A bola foi pra fora. Já a primeira chegada, Simão autoriza. Vai o Mateuzinho de um cruzamento, toque de cabeça, a bola vai entrando. Tira ali o goleiro Pedro Rangel. De velocidade, é o de novo na Tomazieiro. Recebe aqui mais uma vez o Mazieiro, vai arriscar o chute pro gol. A defesa ali do Pedro Rangel. Em dois tempos ali, a equipe do Fluminense. Vai recebendo pelo meio, o chute pro gol, pegou muito embaixo da bola. Por ali o Gabriel da equipe do Fluminense aqui com o Douglas Natan. Chegou ali Eduardo, chutou pro gol ali. Mas a bola, o Eduardo pegou em direita do ataque. Aí o cruzamento para dentro da área, o toque de cabeça. Linda defesa do Matheus Eduardo. E vem de... Já toca ali do lado, a bola deu aquela pingada, mas conseguiu fazer o domínio por aqui. O Marquinhos arriscou o chute pro gol ali. O Marquinhos apenas acompanhou o Pedro Rangel, mas teve esse primeiro tempo de 0 para o Ceará, 0 para o Fluminense. Aí o escanteio cobrado, o toque de cabeça, vai saindo mais uma vez ali para fora. Tem mais um escanteio. O Marquinhos, ele tocou para trás ali o Marquinhos. O Ceará chega de novo, o chute pro gol e a bola vai para fora. E é mais um escanteio. Aí o Ceará de novo na cobrança, lá no segundo pau. O toque de cabeça, a bola vai sobrando, vem chegando o Ceará no travessão. A disputa ali dentro da grande área vai saindo. Aí o levantamento, por muito pouco, a bola vai voltando. Tira ali a defesa do Ceará. Tirou ali. Recebendo aí o Douglas. Botou pra correr ali o Douglas Martins. Olha isso, o Gabriel Martins. Cortou pra dentro o chute pro gol. Gol do Fluminense! Volta aqui com o Johnny. Iago, a bola vai chegando ali com o Cauê. Pode sair o segundo gol. Fez a defesa por ali, Matheus Eduardo. TV Artilheiro.